Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Mulheres SV, diretamente do Rancho, novamente. E eu espero que daqui a algum tempo seja sempre daqui. Mas hoje eu fiz aqui meu escritório no meio da rua para mostrar para vocês o que é e para que serve um kit fogo. No vídeo que eu fiz falando dos equipamentos, dos itens que eu levo na mochila para uma possível trilha, vieram no DM ali do Instagram me perguntar: mas o kit fogo tu leva sempre? Para que serve? O que que tu carrega dentro daquele kit fogo? Então agora eu vim esmiuçar. Lembra dessa bolsinha aqui que eu mostrei lá? O meu kit fogo que está aqui dentro. Vou fazer aqui a propaganda da bala. Quem sabe Mentos me patrocine com latinhas de Mentos mais cheias de preferência, né? Porque ô, balinha cara. Mas a embalagem dela é muito bacana para você fazer esse tipo de kit. Não só o de fogo, mas de costura, outras coisinhas, porque ele é compacto, é pequenininho para você carregar na bolsa, onde você precisar, e cabe bastante coisa dentro. Mas antes de explicar o que que eu carrego e o porquê eu carrego as coisas aqui dentro, vamos entrar um pouquinho na teoria. O porquê a gente precisa ter um kitzinho desse. Às vezes você pensa: ah, para que que eu vou ter um kit fogo se eu não vou acampar, não vou precisar fazer fogueira? Mas não é exclusivamente para isso que nós carregamos o kit fogo. Existem várias coisinhas que talvez você não tenha pensado na necessidade, na serventia de ter um kit fogo consigo. Vamos para o básico, então. Começamos com kit fogo, é cozinhar. Então, se você está numa situação, num acampamento, numa trilha, acabou em casa o seu fósforo, o seu isqueiro, você tem lá na sua mochila um backup. Você tem algo para iniciar esse fogo, iniciar essa combustão ali para você conseguir se alimentar e cozinhar. Dentro dessa parte de cozinhar também temos a parte de purificação de água. Então você está numa trilha, num acampamento novamente, e precisa coletar água de um córrego meio suspeito, assim, que você não tem tanta certeza. Tem a parte onde também tem a água sanitária, o clorinho, onde você pode desinfetar essa água, mas nada melhor do que você aquecê-la, fazer ferver e matar aquelas bactérias ali para consumir de uma maneira mais segura. Você também precisa de fogo. Até para ajudar na exemplificação e no seu entendimento ali da real necessidade de termos um kit fogo, eu particularmente sempre penso no extremo. Por exemplo, se eu for para um acampamento, é meio óbvio que eu pense que eu tenho que levar algo para fazer uma fogueira. Se eu vou para meu sítio, no caso aqui, ah, será que lá vai ter lenha? Será que lá tem fósforo? Ah, vou levar um negocinho para fazer um fogo em casa. Então, assim, essas situações mais óbvias, ok, você pensar nisso, mas eu penso no mais extremo. Por exemplo, fui fazer uma trilha, que nem foi o último vídeo que eu comentei, de você vai com o intuito de fazer uma trilha de meia hora, mas alguma coisa pode acontecer no percurso. Se você se preparar, não vai acontecer, beleza? Mas vá que alguém que estava com você não se preparou, vocês precisam passar a noite ali, né? Vocês precisam esperar por um resgate. Seu carro estragou numa via deserta, você tem que esperar durante o dia para ver se passa alguém, até conseguir sinal de celular de novo, ou ficar ali à noite até você conseguir se deslocar durante o dia com segurança para procurar ajuda, que o seu carro estragou. Você bateu o carro, você tá num local, né? Eu penso nessas situações de necessidade. Não sei se você também já parou para pensar nisso e se faz sentido para ti. Mas eu penso nisso. Ah, nossa, eu não estava preparado para isso. Na realidade, você estava porque você carrega isso na sua bolsa, na sua mochila. Então, pensando nessas situações aonde a trilha não deu certo, demorou mais do que eu pensava, o meu carro estragou no meio do nada, eu preciso passar uma noite ali. É nessas situações que eu paro e penso, preciso disso. Então, além de cozinhar, né, que você vai precisar preparar alguma coisa ali, que você já levou na sua mochila também junto com o seu kit, a questão também de aquecimento. Então, pode ser uma noite fria, por exemplo, aqui nós estamos, agora é meio-dia, eu tô com frio, mesmo de manga comprida aqui na sombra, porque é uma época do ano gelada. Então, à noite é muito frio, aqui tá batendo 5 graus durante a madrugada. E você passar à noite, no carro, no mato, que a temperatura é muito mais baixa no meio da floresta, da natureza, então você vai precisar de uma fonte para conseguir se aquecer, por questões de segurança do seu corpo, para não te dar uma hipotermia. Então, ter meios para fazer um fogo, para se aquecer, para espantar animais, porque geralmente animais silvestres, fogo é algo ruim, né? Se tem fogo no meio do mato, eles estão correndo perigo de vida, então eles se afastam daquela fonte de calor, daquela luz
que não é natural, né? Porque não é durante o dia, eles vão naturalmente se afastar daquilo ali, eles têm medo daquilo ali. Então eles já não vão chegar perto de você. Então é aquecimento, é a questão de animais e também para você conseguir sinalizar um resgate. Então se você, por exemplo, bateu ali o seu carro estragou no meio de uma via, né? E você está tentando procurar ajuda, seu parente, como no outro vídeo eu falei, ó, vou fazer uma viagem, meu celular não vai pegar naquela trecho de estrada. Se eu não chegar tal hora no meu destino, você chama ajuda, você vai me procurar por ajuda porque eu estou passando por alguma necessidade, deixando alguém avisado sempre, né? Então você está lá necessitando de ajuda. O que que você vai fazer? Fogo. Porque é uma forma de sinalizar, tanto aéreo quanto de longe, um carro chegando. Então é legal também para isso, não só cozinhar, né? Então você ter como fazer fogo é para várias coisinhas que você às vezes não para para pensar. Então, recapitulando, nós podemos cozinhar, ferver água para consumir de maneira segura, para se aquecer, para iluminar o local onde você está, né? Não só a questão de fonte de calor, mas luz para você enxergar durante a noite no meio do mato, no meio dessa estrada abandonada, para sinalizar por ajuda, para espantar animais. Nossa, para secar a sua roupa, se você pegou uma chuva ou o tempo está muito úmido por conta da noite gelada, você bota, aproxima, né, a sua roupa daquela fonte de calor, você também vai se aquecer e secar aquela vestimenta para conseguir passar a noite e o próximo dia de uma maneira mais tranquila. Os usos, então, são vários. Agora vou mostrar para vocês o que eu tenho aqui dentro. Antes de abrir essa latinha aqui e mostrar para você o que eu tenho aqui dentro, eu preciso falar da Morgantes, a joalheria que patrocina Mulheres SV. Aqui na descrição desse vídeo tem um link para o site, para o Instagram dessa loja maravilhosa de joias, aonde você encontra joias maravilhosas, tanto o meu anel Kellen, olha que chique, tem um anel com meu nome no site da Morgantes. Temos anel também em prata, tem o conjuntinho Mulheres SV, que é em prata também, um conjuntinho de colarzinho com um parzinho de brinco. Tudo isso você encontra no Morgantes, tanto no Instagram quanto no site. E usando o cupom MSV5, você garante um desconto para qualquer compra lá dentro. Você ajuda o canal e se ajuda também com um descontinho, uma bela de uma peça. Então não deixe de acompanhar e seguir nas mídias a Morgantes Joalheria. Aqui dentro da minha caixinha, então, eu tenho esses itens. Vou começar então pelo iniciador de fogo, né? Não é errado, e muito pelo contrário, é muito inteligente de sua parte levar um isqueiro. Então, está aqui um isqueirinho que coube aqui dentro, tá? Vocês não acabaram não percebendo, mas a minha pulseira de paracorde, onde ela tem uma pederneira aqui na ponta, não é o melhor tipo de pederneira para se carregar, porque a outra que eu tinha ficou com o Thiago e eu acabei não sabendo onde está. Mas ela funciona também. Essa pulseirinha aqui, nossa, foi a primeira que eu comprei logo que eu comecei com essas ideias de sobrevivencialismo aí. Ou seja, ela é bem velha. Mas ela é legal, porque ela tem apito. E ela tem a pederneira na ponta. Não sei se vai pegar aí, porque tá muito claro aqui. E ela não é boa, porque ela é estranha, porque ela tem uma serra que ela acaba comendo toda a pederneira. Mas, vamos ver se vai pegar em vídeo aí. Vamos fazer assim, talvez. Ó. Ela faz uma faísca bacana, deixa eu ver do outro lado. Então, com isso, você já consegue praticidade em iniciar o fogo. Praticidade não, né? Mais prático é esse aqui. Tem também, que eu carrego aqui dentro, fósforos, tanto dos comuns, que eu já usei esses dias e tá, tem pouquinho, tenho que repor. E esses aqui, a gente comprou na China, mas eles são impermeáveis. Se molhar, você faz pegar fogo, se molhar, ele acende novamente, você não perde assim como esses aqui, tá? Tinha quatro, mas um acabei de. Na hora que eu abri a caixinha, eu perdi ele no meio do mato. Tem que botar mais aqui dentro. Porque aqui na caixinha eu tenho um riscador. Tanto que tá bem usado, já preciso trocar. E como eu uso eventualmente esse aqui, ele tá meio gasto já, eu tenho que trocar. Tá colado com uma fita dupla face aqui, né? Com super bonder, acho, nem sei. E tem o riscador aqui. E além de formas de fazer fogo, você precisa de algo que pegue fogo, né? Para fazer ali ser o seu combustível dentro do tetraedro do fogo. Aqui eu tenho esse cordãozinho, que ele é encerado, tá? Olha o tamanho dentro daquele saquinho ali. E aqui eu pego com um canivete, eu corto um pedacinho, e ele pega fogo de maneira fácil. E aqui você já consegue colocar
outras coisas para pegar fogo junto dele. Aqui eu peguei uma palha de bambu, já consigo começar uma fogueira. Isso aqui bota numa lenha maior, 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 e assim vai. Olha, tá só na brasa, ele continua pegando fogo. Vou ter que cortar esse pedacinho. E eu tenho aqui um pedacinho de cera, que é desses aqui, ó. É, não é a mesma marca, mas é parecido. Só que eu tenho bastante em casa, que o Thiago compra justamente para fazer os kit fogo, que são iniciadores de churrasqueira. Ó, você aqui dentro cabe também, tá? Ó, cabe certinho dentro dessa latinha, se fosse o caso. Mas aqui é um pedacinho de uma cera parecida, que eu também consigo pegar fogo. Deixa eu diminuir, se eu pegar fogo que nem um barbante. Ó, vou pegar um pedacinho dela aqui. Essa minha mesa não está muito confiante. Botei só um pouquinho, ó. Ó, você vai pegar no vídeo, mas não é a palha que tá pegando fogo, tá? É essa cerinha mesmo. Então, é essa cerinha aqui, só com uma raspadinha com o canivete ali eu consegui já fazer pegar fogo, junta com palha seca, com folha seca, com galhinhos pequenos, com galhinhos médios e galhos grandes para fazer algo de fogo maior. E esse aqui é a mesma coisa, ele é um grande fósforo aqui, que com o isqueiro com certeza ele vai acender bastante. E aqui ele é papelão, tá? Então, isso aqui tu compra no mercado, não lembro quanto é que eu paguei, tá bastante tempo aqui, você pode carregar junto no seu kit fogo. Então, um cordãozinho encerado, nada mais é do que um barbante com parafina. Então, você derrete vela, bota ali. Outras coisas que você pode carregar além da sua caixinha, eu tenho aqui também uma vela. Por que não, né? Nada mais prático de carregar do que um isqueiro e uma vela para você iniciar um fogo. Não só iniciadores, mas se eu levo o meu kit de primeiros socorros junto, aqui dentro eu tenho gaze. Gaze pega fogo. Numa extrema necessidade, um pedaço de roupa pega fogo com um isqueiro. Ou mulheres. A gente tem um iniciador de fogo muito bom. Vamos ver se eu consigo pegar um fio de cabelo aqui o suficiente. Ó, não tô nem cortando meu cabelo, tá? Nós mulheres perdemos cabelo quando passamos os dedos assim. Numa extrema necessidade, você pega o canivete, corta um pedaço do seu cabelo, né? Faz uma trouxinha, que tem 4, 5 fios só. Faz uma trouxinha e isso pega fogo, só que é pouquinho cabelo, né? Um cheirinho, ó, também é pouquinho cabelo, mas pega um pouquinho mais, bota ali ele no meio de uma palha, ele vai ajudar essa palha a pegar um pouco mais de fogo. Não só isso, mas no meio da natureza a gente tem a palha seca de bambu, agora ali em cima, por exemplo, tem uma flor de bromélia que ela seca e vira uma fibrinha, ótima para passarinho fazer ninho e ótima para pegar fogo também. Então você consegue vários itens que entram em combustão com o fogo, mas o mais importante é você ter como iniciar esse fogo. Então, além de fósforo, um bom isqueiro, pode ser um maçariquinho, e tudo isso você... E tem, não é só isso, já, só gente, tá? Tem muitas técnicas por aí que você, a gente consegue fazer para iniciar fogo. Por exemplo, no acampamento que eu já fui, que foi quando eu fiz o treinamento de montanha, de rapel lá e tal... Eu tinha levado esse aqui, mas eu fiz como eu sabia que era mata fechada e está meio úmido, eu precisei levar algo que pegasse fogo durante mais tempo, que durasse, aquela isca de fogo durasse mais. Então, o que eu fiz? Sabe aquelas... Eu posso ter, se vocês deixarem aqui nos comentários, ah, gostei, não gostei da ideia, me mostra num vídeo específico, eu trago para vocês, que eu inventei na minha cachola. Tem vários meios, né? Com vaselina, com aqueles algodão que a gente usa para limpar o rosto. O algodãozinho que é mais... Ele é um disquinho. Você enche de parafina de vela mesmo. Derrete vela, bota ele ali no meio. Ele dura bastante. Mas eu inventei um que era mais prático de levar. E eu tinha certeza que ia pegar fogo num meio úmido. Sabe esses tubetinhos que festa de criança bota confete dentro? Que ele é, na realidade, ele é matéria-prima. O começo da garrafa PET... Que ele é um tubinho, tipo um tubinho de ensaio, assim, com uma rosquinha de garrafa PET, né, de Coca-Cola. Ali, aquilo ali, bem fechado, ele não vaza nada. O que eu peguei? Eu peguei uma trouxinha de algodão, um fio dental, enrolei ele, né, fiz um penduricalinho, assim, de algodão com fio dental, embebi esse algodão na vaselina e coloquei dentro do tubinho, deixando o fio dental pra fora. E eu fiz isso com várias trouxinhas, vários massinhos de algodão, até chegar no tampo, na tampa, e deixei todos os fios dental para fora. Por que fio dental?
porque é uma linha fininha e resistente. No vídeo, de novo, no vídeo que eu mostrei sobre o que eu levo na minha mochila, eu mostrei que eu levo o fio dental comigo, que tá na minha mochila, não tá aqui. Levo o fio dental comigo, porque ele é uma cordinha, é metros de corda num espacinho pequeno, né? E o fio dental, ele é tão fino que eu consegui fechar a rosca da tampa desse tubinho. Então, quando eu precisei usar a isca, eu peguei o algodão dessa primeira... O fio dental que estava amarrado no algodão dessa primeira isca, puxei sem melecar os dedos. Ah, a mulher tem que pensar nisso também. Ah, melecar de vaselina, aquela vaselina líquida. No meio do mato, sem ter onde lavar a mão, é meio complicado. Então, eu peguei pelo fio dental e botei no meio da fogueira. E assim foi, sem... E o pior não é nem o melecar a mão. E como o tubinho, ele é comprido, né? Ele é comprido. Aquele algodão que vai estar aqui embaixo, tu não tem como enfiar o dedo para puxar. Então, com o fio dental, eu só puxei a última isca. Usei todo aquele lá, depois não lembro se eu fiz outro. Acho que não, mas eu usei todo aquele lá. Mas são várias dicas, várias coisas que a gente pega, não só aqui no Mulheres SV, no sobrevivencialismo, mas no YouTube tem várias pessoas que gostam de falar sobre kit fogo. O Thiago é um que adora fazer os kit fogo dele, e tanto que esse aqui foi ele que fez pra mim, porque maneiras existem várias. Você pode fazer o que você preferir, porém é muito importante você carregar um. Enquanto eu estou aqui arrumando essa minha mini bagunça, deixa aqui nos comentários o que você acha sobre carregar o kit fogo. Se você já tinha parado para pensar em todas as hipóteses que você pode precisar ter um iniciador de fogo com você. Se você já tem um, o que mais? Como é o seu kit fogo? Como eu disse, existem várias maneiras de ter iniciadores, várias iscas para continuar, né, para pegar fogo. Você precisa de algo que bote fogo e algo que pegue fogo, né? Aí dentro da instrução de fogo, mais a combustão. Várias coisas técnicas que não precisamos aqui, mas você precisa de algo que bote, outra coisa que pegue fogo. Me diz aqui também se você quer que eu traga esse lado Kellen mais acampamento. Eu não trouxe isso aqui ainda. Eu confesso que eu não faço muito, porém, eu já fiz bastante. Eu gosto, então já fiz, enquanto o resto da equipe era responsável por abrigo, eu era responsável pelo fogo, então eu fiz a fogueira já nesse curso de montanha que eu fiz, quem catou lenha, quem, né, tudo isso, fui eu que fiz, a partir dos meus kitzinhos, a partir desse meu tubete com algodão de vaselina. Diz aí então o que você acha, o que você gosta, se você gosta desse tipo de conteúdo para trazer aqui. Vou ficando por aqui nesse vídeo, não esquece de compartilhar, de dar o like, fazer todo aquele esqueminha que você já conhece, e nos vemos no próximo vídeo de Mulheres SV. Tchau!